de mudança e renovação, mais saúde e segurança pra população. A gente quer alguém que faça o melhor. Cristiano Tebaldi pra vereador. 7 de outubro, tá legal? Tá legal? 55250, vamos votar. Bom domingo, Cristiano Tebaldi pra vereador. Não tem pra ninguém. É gente da gente. É honesto. Ele sabe o que faz. É só digitar e confirmar. 55250 pra ganhar. Eu tô chegando, tem que conhecer, cara. Votar agora com ninguém, tranquilo. Mas não faz uma ida. Mas não faz uma fazer uma despesa. Não é que eu vou votar em você. É um quadro grande. 19. Boa, 55.